Sim. Estou morrendo. Ai. Meu Deus. Olha pra isso. Meu braço tremendo. Loucura. Elas todas. Meu povo, filmei aí um trechinho do meu treino aí pra vocês. Não é quase que o treino inteiro, mas de uma maneira reduzida. Nossa, morri nesse treino hoje, meu Deus. Nossa, eu gosto de fazer flexão de braço. Pra quem não tem força no braço como eu, triste. Mas enfim, é isso aí. É, já é de tarde, já almocei, já voltei do escritório lá do Felipe. E hoje tem encontro da Luluzinha. Mas o encontro hoje é para fazer uma visita técnica. Sim, hoje faremos uma visita lá no salão de festas, aonde vamos comemorar um ano da Olivia. É, sim, aquela horrorosa vai fazer um ano. E eu vou decorar a festa dela. Já tô fazendo a papelaria, que eu já mostrei pra vocês algumas coisinhas. Depois eu mostro mais quando tiver tudo pronto. E o Miguel também, né? Tô fazendo do Miguel. Eles fazem aniversário. Eu não lembro quando é o aniversário do Miguel. Eu acho que é dia 5 de junho. E a Olivia, dia 12 de junho. É uma coisa assim. Então, obviamente, teremos uma festa só. Só que com duas mesas, né? Porque Homem-Aranha e Magali não rola na mesma mesa. Entendeu? Não sou essa super decoradora que consegue misturar essas duas coisas e ficar bom. Então, sim, faremos duas mesas, que pra mim fica mais fácil. Então, hoje eu vou lá com ela, ver o espaço, ver se a gente monta uma do lado da outra, uma na frente da outra, se vai caber. Enfim, hoje eu vou lá ver tudo isso aí e aí vocês vão junto comigo. Estou agora preparando alguns arquivos pra testar a impressão lá na casa dela. E assim que eu terminar, vou caminhando até lá. Nossa, mas hoje vou caminhando bem devagar, porque ontem eu fiz um exercício lá no CrossFit. Eu tô com uma dor na lombar inexplicável. Até perguntei pra professora, se eu falei assim, nossa, acho que eu fiz errado, né? Eu fiz errado, porque eu tô com uma dor que não é de Deus não, moça. Você não tá entendendo? Eu tô parecendo aquelas velhas que não pode agachar assim, nossa, dói muito. Disse ela que não, que eu fiz o movimento certo, mas que como não é uma coisa que eu estou habituada a fazer e eu praticamente fiquei ontem a aula inteira fazendo esse movimento, por conta do volume, né, as repetições, acabou dando uma prejudicada aqui na minha lombar, sabe? Então já até avisei minha amiga Daisy, que tá acostumada de eu chegar bem rapidinho na casa dela. Aí eu falei assim, bom, hoje, no caso, fique tranquila, chegaremos um pouco mais devagar. Assim, porque até pra eu andar, dependendo do jeito que vai, dá umas fisgadinhas. Então eu não vou sair andando correndo. Enfim, já falei demais. Ah, já falei demais, mas vou falar outra coisa. Sobre o meu gabinete. Gente, as pessoas só podem achar que tá de palhaçada com a minha cara. Então, mandei lá o e-mail, fiz tudo que a Americanas pediu, porque eu comprei pelo site da Americanas. Aí, a pessoa respondeu lá, o da loja responsável, né, que no caso não é Americanas, né, falando assim que eles não têm peça para reparo, que vai demorar 30 dias e não sei o que, né? Falei, meu Deus, gente, uma cuba. Qualquer loja que você vai aí tem cuba para vender. Aí eu falei assim, bom, olha só, eu aceito ser ressarcida o valor da cuba, né? Porque assim, vou resolver minha vida, vou esperar 30 dias pra receber uma cuba nova? Meu Deus do céu, gente. Ai, achei um pouco absurdo. Aí eu propus pra eles, falei assim, olha, me dá o dinheiro da cuba que eu compro uma cuba igual ou parecida aqui, né? Minha Nossa Senhora, porque não precisamos de 30 dias para resolver isso. Aí, olha a resposta da cidadã. Ah, então, você não tem como fazer um orçamento para o reparo da peça que foi quebrada? Oi? Você só pode estar de sacanagem com a minha cara, né? Que eu comprei um negócio caríssimo que eu fiquei olhando mil vezes, porque eu não queria dar, eu não queria pagar, porque eu achei caro, achei caro. Gente, vou até falar, acho que foi tipo quase R$800 essa merda desse gabinete.
Acho isso muito caro para um gabinete. Mas no fim, paguei. Pro negócio vir quebrado. Aí agora a pessoa tem a pachorra de falar para mim para eu ir fazer um orçamento para consertar uma cuba. Eu bem respondi para ela. Falei assim, minha senhora, olha só. Eu comprei uma cuba nova. Eu não vou fazer orçamento nenhum para consertar porcaria nenhuma. Se vocês não me derem o dinheiro de comprar uma cuba nova, eu vou devolver a merda toda. Eu vou desmontar essa bagaça já já e mando vocês ir buscar essa merda. Mas onde já se viu uma coisa cara dessa, a pessoa quer que eu conserte um negócio novo. Absurdo, não vou fazer isso, mas não vou fazer mesmo. Aí eu já fiquei lá, possessa. A minha vontade era de apertar naquela caceta daquele botão ali e falar que não quero mais. Você acha? Eu vou consertar uma cuba nova. Não vou consertar uma cuba nova, porque eu não comprei uma cuba quebrada. Eu comprei uma cuba inteira. Agora, se o entregador fez merda, então você vá oferecer essa palhaçada pra ele, porque pra mim não. Eu quero uma cuba nova. Aí eu respondi pra ele, eu quero uma cuba nova. Ou vocês me dão uma cuba nova, ou eu vou cancelar o pedido inteiro e vocês vão ter que vir aqui ainda retirar essa merda. Mas onde já se viu? Eu compro uma coisa nova e tenho que usar uma coisa quebrada, consertada, com o preço desse que eu paguei ainda? Nem ferrando, mas nem se fosse 100 reais, quiçá o negócio sendo quase 1.000. Não vou, mas não vou mesmo. Aí eu falei assim, ó, se você quiser que eu faça 3 orçamentos de cuba nova, eu faço. Agora um orçamento pra consertar essa bosta dessa cuba, mas nem fodendo que eu vou fazer. Não vou fazer mesmo, eu aperto em cancelar essa merda e vocês que se virem. Mas ó, olha... Eu mereço uma coisa... Ó, essa semana tá atrapalhada, hein? Ó, essa semana tá tão atrapalhada. Eu não ia nem falar pra vocês, mas eu vou falar. Tá chovendo aqui dentro de casa também. Ai, gente, olha. Ai, Jesus, eu não sei subir no telhado. O Felipe também não sobe. Eu não sei nem o que a gente vai fazer. Mas olha, ó, deixa eu ver se dá pra ver por aqui. Se eu coisar o celular. Dá pra ver essa mancha? Olha lá. Olha pra isso. Ai, Senhor. E não tá molhando só ali. Tá molhando aqui tudo aqui, ó. Toda essa lateral aqui. E a gente olha lá de cima, não tem nenhuma telha quebrada. Ai, eu não sei. Eu falei que não ia ficar falando um monte, já tô aqui meia hora falando. Mas enfim, gente, só pra desabafar esse negócio da Americanas, que eu achei um absurdo a pessoa pedir pra eu chamar um cara pra ver o preço pra consertar a cuba. Quer tatuar, otária, aqui na minha testa? O que que você vai tatuar? Vou cancelar essa merda ainda hoje. Se essa mulher não me responder ainda hoje, eu vou cancelar, eu vou desmontar tudo aquilo que eu montei e dane-se. Mas que absurdo, né? Ai, olha, as pessoas... Meu, só pode estar de brincadeira com a minha cara. Enfim, deixa eu terminar logo que eu tenho pra terminar. Porque senão daqui a pouco eu já tô até atrasada pra ir lá fazer a visita, porque a gente vai fazer a festa lá na onde o Miguel faz judô. Aí daqui a pouco o menino chega da escola, porque eu falo demais, o menino chega da escola e eu tô aqui falando. Ai, Jesus, enfim, deixa eu resolver minhas coisas pra ir pra lá logo. Sim, ela veio me buscar. Pra ir daqui ali, porque minhas costas estão doendo. Ai, Senhor. Nossa, Jéssica, essa não é você. É, tô falando que você veio me buscar, sabe, que eu tô com dor nas costas. Porque senão eu poderia ter ido a pé. Ai, Deus me livre. Sabe o que eu tava fazendo agora? Um alongamento. Gente, ai, Deus me livre. Ai, nossa, até pra sentar dói pra caceta. Ai, meu Deus. Se você quiser, eu posso deitar o banco e você ir deitada. Eu não, né? Aí já é exagero demais, né? Cadê a Horrorosa? Ai, Horrorosa, tô debilitada. Nem consigo filmar você aí atrás. Ai. Tá ligando a Olivia ainda. Senhorinha no seu lookinho. Ô, lookinho. Menina! Olivia! Cadê o seu lookinho? Desfila aí. Luz na... Não, não tá afim, não. Nenhum dos dois. Então vamos embora. E ela não tira a touca. Olha que criança sensacional que não tira a touca. Ela o quê? Minha mãe vai dar um surto? Ela não tira? Não, não tira. Então aí, ó. Sensacional. Todas as crianças tiram. Ela sabe que eu vou... Ô, Mi, você tá deixando que o meu... Parabéns, hein, Olivia?